Just so, guess you don't know that you're beautiful. Try on every dress that you own. You were fine in my eyes a half hour ago. And if your mirror won't make it any clearer, I'll be the one to let you. Ó, Guilherme, antes de mais, muito obrigada à tua claque, que veio devidamente equipada. Faça um barulho, a claque do Guilherme, faz favor. Olha para isto, equipadíssimos. Grande claque, Guilherme. Ó, Guilherme, olá. Já dá para respirar um bocadinho agora? Estás bem? Ó, Guilherme, eu senti um clima a acontecer aqui entre ti e Inês agora no final. Devo dizer... Que idade é que tens? Desculpa. É que é isso que... 15. Ele tem 15 aninhos. Não dá. Não dá. Mas estavas... Não dá. Quem sabe? Olha, não, tem 15, tem 15. Mas a Inês está a perguntar, e é verdade, tens 15 anos e tu consegues executar esta coreografia dificílima e enfrentar este palco, ainda por cima, numa semifinal como esta, com esta coragem. É muito difícil fazer o que tu acabaste de fazer aqui, e eu acho que com 15 anos tu tens de facto muito para crescer. Eu gosto de te ver, acho que tu tens uma coisa que também que é o que eu procuro quando vejo, enfim, que eu acho que é importante para um bailarino fazer, é a minha opinião, que vale o que vale, que é tu interpretas e tu estás sempre a tentar ligar-te a nós. E isso é raríssimo e bonito, muito bonito de se ver. Portanto, acho que tu tens uma carreira do caraças à tua espera, Guilherme. Parabéns. Oi, Inês. Fala com o Gui. Fala com o Gui. Guilherme, eu adoro-te, vá. Obrigado. Acho mesmo que tu és inacreditável. Mesmo, mesmo, mesmo. É muito bonito ver-te dançar. E depois, ao mesmo tempo, sinto sempre uma leveza. És leve. Não sei, eu gosto mesmo muito de te ver dançar. Porquê? Não, deixaste-me... Ah, nervosa? Não, deixaste-me... Eu espero que as pessoas... Espero que as pessoas votem em ti. Obrigado. Porque eu gostava muito de ver na final. Mesmo. Obrigado. Parabéns, muitos parabéns. Diga lá, seu maestro. A Inês tem este dom de ficar enternecida com as coisas. Isso é fantástico. É uma das qualidades que a Inês tem. Enternecida. É verdade, não é? Olha, estou a sofrer bullying nesta mesa. É verdade. Diga não, bullying. Enternecida é uma boa emoção. Tu ficaste enternecido. Eu sim. E tu és um bloco de gelo. Achas, Inês? Olha, Guilherme, eu vou-te dizer... Eu acho que tu trazes uma coisa aqui que eu vou tentar explicar mais ou menos. É um bocadinho como quando vês um quadro Salvador Dalí, estás a ver? Epa. E tu vais lá dentro e depois tens os desenhos muito bem feitos, tens as coisas muito bem desenhadas, ou seja, tens a imagem, tens coisas bonitas, esteticamente é muito bonito, mas depois lá dentro há muito sumo.
E aquilo que eu acho que tu fazes com a tua dança é, tens sumo, tens momentos que se vê que danças com técnica, preenches o espaço com técnica. Portanto, eu gosto muito de te ver dançar, já tinha gostado, gosto muito. Mas o que é que eu te queria dizer? Eu acho que tu devias, na minha opinião, se aceitas esta dica, acho que devias seguir para um panorama abstrato da dança. Porque muitas vezes, às vezes a história e querer mostrar toda a história condiciona muito a expressão corporal. E eu acho que tu devias tentar ir agora para o moderno, sabes? E ir à procura da abstração. Porque tens tanto talento. E acho que vale a pena. É o que a Inês dizia, tens leveza. Sente-se essa leveza deste lado. Portanto, olha, estás parabéns. É uma delícia ver-te dançar. Obrigado. E votos de que tudo te corra mesmo pelo melhor. Obrigado. Guilherme. E vamos acabar com a cereja no topo do bolo, que é com o Manel Moura dos Santos. Guilherme, diga lá, São Manel, diga lá. Guilherme, tu já foste à casa do Museu de Salvador Dalí. Bem bonito. Conclusão, ficaste na mesma. Ora bem. A Pereira, diga a leveza lá. Dele é natural, ele é dançarino, se fosse pesado revelava. Não, não, mas tenho que te dizer que há bailarinos que parecem troncos a cair no chão. Não são bailarinos, são troncos. Guilherme, eu aguento, tu tens uma coisa que eu aprecio. És muito consistente. Já foste na tua primeira apresentação em que nos mostraste a tua dança e hoje tornaste a sê-lo. O tema, eu como sou suspeito, gosto muito do John Legend, foi muito bem escolhido. Tiveste uma atuação segura, muito boa, sem ser deslumbrante, mas muito boa. Parabéns. Obrigado. Queres dizer alguma coisa, Guilherme? É agora ou nunca? Quero mandar um grande beijinho para a minha família e para os meus amigos que me vieram apoiar. Obrigada, Guilherme. Eu reconheço esta família. Conheço esta porque família. Porque era do pequenito. Estão aí. Quem é o pequenito? Quem é? Não te lembras outra vez connosco? É o Martim. Isso, o Martim. Não me lembro. Correu bem ao Guilherme? Sim? A resposta é sim? Então um grande aplauso para o Guilherme. Vai lá. Obrigada, Guilherme. Guilherme, tens que ir conhecer sorte, Dalí. Ótimo, Guilherme. Salvador Dalí, não te esqueças. A casa é em Figueiras, como o Manel te disse. Okay. Em Espanha. Vai ver os quadros, a sério. Se gostaram do Guilherme, votem. Parabéns, Guilherme. Até parabéns. Já.